Oi pessoal, meu nome é Tamires Rodrigues e sejam todos bem-vindos ao nosso canal. Pessoal, no vídeo de hoje eu quero contar uma experiência que Deus me deu. É algo assim muito simples, mas é algo assim que falou muito ao meu coração. Eu queria muito colocar um armário aqui no meu banheiro, só que eu não achava quem fizesse para mim, porque eu queria um assim sobre medida, porque meu banheiro não é tão grande assim. E eu não achava ninguém. As pessoas que eu sei que fazem, elas não pegam serviço pequenininho assim, só serviço grande. Então, assim, elas estão sempre atarefadas. E eu falei assim: ah, não vou conseguir ninguém que faça esse meu armário do meu banheiro, né? Então, o que que eu fiz? Eu comprei numa loja que uma amiga minha, ela mandou a foto. Eu nem fui lá, ela mandou a foto, as medidas. Eu falei, acho que dá. Meu esposo falou, acho que dá também. E quando chegou, o armário era muito grande, sabe? Era muito grande mesmo. E ia ficar muito assim, até dava, mas ia ficar muito desproporcional com o meu banheiro, sabe? E assim, eu queria aqueles de vasculante, sabe? Mas como eu não tinha, eu preferi o que tava lá de abrir. Mas eu queria o de vasculante, mas como eu não achava, né? E eu liguei para ela, falei assim: não vai dar esse armário. Ela falou assim: ó, a gente não devolve o dinheiro. Você quer um crédito para ficar quando você precisar de alguma coisa aqui? Eu falei: ah, então tá. E pessoal, eu fiquei muito triste, sabe? Porque eu queria muito um armarinho pro meu banheiro. Sim, eu não falei nada, sabe? Mas Deus sabe o que tava no meu coração. E o meu esposo conversou com um amigo dele que trabalha com móveis planejados. E ele falou: não, eu faço para você, entrego no sábado à tarde. E quando ele falou isso, eu fiquei tão feliz que eu falei: meu Deus, ele vai conseguir, né? Porque essas pessoas são tão atarefadas. E ele falou: não, eu entrego aí para você. E o meu esposo pediu para fazer para mim. E quando ele chegou, pessoal, sabe, meu esposo falou para ele que queria um armário branco para banheiro. Aí deu as medidas, né, que a gente queria. E pessoal, vocês não têm noção, ele fez do jeitinho que eu queria, sabe? Do jeitinho que eu queria mesmo. Parece que ele sabia, sabe? Do jeitinho que eu queria. E eu vi que foi a mão de Deus, porque Deus se importa, sabe? Deus, ele se importa com a gente, ele se importa com o que a gente quer. Às vezes, aí você vai falar assim: nossa, mas Deus se importa em você querer um armário pro banheiro? Sim, Deus se importa. Nas pequenas coisas eu vejo a mão de Deus, sabe? E quando eu vi o meu armário, eu falei: Deus, Jesus, o Senhor é demais. O Senhor é muito bom, Pai. Porque Deus me deu do jeitinho que eu queria, sabe? De vasculante também. Até os detalhezinhos assim do lado, era como que eu queria mesmo, sabe? E eu fiquei muito feliz, porque Deus, ele conhece o nosso coração. Deus sabe onde ninguém vê. Deus sabe o que acontece, sabe? Deus sabe que naquele momento eu queria muito um armário daquele. E Deus abençoou que eu consegui. E eu quero mostrar aqui para vocês. E o outro, eu sempre quis também, olha para você ver, um armarinho para me pôr perto da minha pia, para me guardar os copos, as canecas que a gente usa muito para tomar café. Então, eu sempre também queria alguma coisa para me colocar perto da minha pia, para me guardar as coisas. E meu esposo falou: não, por que que você não coloca lá na cozinha então esse armário, em vez de devolver? E assim, pessoal, eu vejo a mão de Deus, sabe? Em tudo. Porque Deus, ele conhece nosso coração. A palavra de Deus diz: agrada-te do Senhor, e ele satisfará o desejo do seu coração. E é isso que Deus faz. E eu confesso para vocês que eu nem orei, sabe? Eu só fiquei triste na hora e falei: ah, que pena, né? Mas Deus é Deus que conhece. E Deus abençoou que tá aqui no meu armarinho. E eu quero mostrar aqui para vocês. Eu ainda vou fazer um tour pelo meu banheiro, pelo meu quarto aqui, mas por enquanto eu vou mostrar para vocês o armário, tanto da cozinha quanto do meu banheiro. Pessoal, esse é o meu
Armário, ó. Vou mostrar aqui muito não, porque eu ainda vou arrumar a cozinha. Mas esse é o meu armário. Já tá. Ó, vou abrir ele aqui pra vocês. Esse é o da cozinha. Que no caso, eu ainda vou arrumar ele, sabe? Colocou ontem. Deixa eu focar aqui. E esse é o da cozinha, pessoal. Olha que lindo que ele é. É igual esses outros meus, ó. É do mesmo estilo, sabe? Desse meu. Olha que lindo, pessoal. Muito lindo, né? E Deus foi bom. E aqui eu não cheguei mais pra cá, porque aqui eu vou colocar uma cortina, né? Então tinha que ter um espacinho aqui pra ele, ó. Mas ficou assim, pessoal. Meu armário. Olha que lindo. Pessoal, esse é o do meu banheiro. Olha que lindo. Olha, pessoal, vou até abrir aqui pra vocês verem. Olha que lindo, pessoal. Então, assim, Deus, ele realiza sonhos, olha. Muito lindo, né? E assim, ele vai bem aqui, tá vendo? Sobre medida mesmo, ó. Pra não atrapalhar em nada. Olha, pessoal. E agora eu vou organizar ele também. Ó. Bem espaçoso. Muito feliz. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você é novo por aqui, se inscreva no canal, dê o seu joinha e compartilhe. E nos ajude a chegar nos 500 amigos. Um beijo e fique com Deus.